chiquita. Possíveis fantasmas. Uma inscrita do canal me enviou esse seguinte vídeo. Duas irmãs estavam sozinhas em casa enquanto a mãe havia saído à noite para passear com um cachorro. Em um certo momento, uma das irmãs sobe a escada e, ao olhar para o armário, vê algo que a deixa totalmente assustada. Era algo que, segundo a mãe, não deveria estar lá. Repare, a câmera de segurança gravou o momento em que ela se assusta e corre para o quarto para contar para sua irmã. Primeiro, a irmã vai dar uma olhada e decide não ir até lá. Quando a irmã mais velha decide ver o que é, olha, se caga de medo e volta pro quarto. A inscrita do canal que me enviou o vídeo por e-mail disse que a mãe postou o vídeo nas redes sociais. A mãe das meninas também contou que elas viram algo estranho saindo de dentro do armário. Depois que a filha mais velha se assusta, é possível ouvir a porta do armário abrindo. A próxima evidência foi gravada por um frentista. Ele estava trabalhando durante a noite em um posto de gasolina quando do nada começou a escutar barulhos estranhos. Como isso já havia acontecido antes, dessa vez ele decidiu gravar tudo com o seu celular. E o que ele viu ali é totalmente assustador. Após dar para ouvir gritos de mulher chorando, repare que ao fundo aparece uma misteriosa silhueta branca. Um estranho vulto que aparece e desaparece em questão de segundos. Será realmente que se trata de um fantasma real de uma mulher? A próxima evidência também foi enviada por e-mail. Mostra uma família assustada durante a noite após escutar alguém batendo na porta. Quando eles foram verificar o que era, apareceu uma misteriosa e assustadora mulher. Preste muita atenção no seguinte vídeo. Que tal aqui, compa? Astagfirullah, ya Allah, tidak, makanya semua tidur. Kita lagi kumpul. Astagfirullah, ya Allah, apa ini?
tidur, makanya semua tidur. Repare que a família está muito assustada. No vidro da porta aparece uma mulher assustadora. Disseram que esse vídeo é o espírito de uma suposta bruxa. Preste atenção mais uma vez no replay em câmera lenta. Casos reais ou não, como sempre, você decide. O acampamento espiritual. Franco, do canal Franco TV, decidiu passar a noite sozinho em um acampamento espiritual. Muitas pessoas visitam esse local para aprender mais sobre o mundo espiritual. Franco mal havia chegado no local e repare que próximo às fotos que estão ali o K2 disparou. O aparelho também identificou uma forte energia nas bonecas. I don't know what the hell I just heard, but I'm still getting spikes. Oh wow, it is really cold in this room. Right in here it is super cold. I'm getting a bunch of spikes here. Look at that. Inexplicavelmente, em questão de segundos, aquele corredor começou a ficar mais frio. Logo depois, Franco decidiu conectar um Spirit Box a um portal. É um aparelho que tira todo o ruído do Spirit Box e só deixa a voz. Is there anyone there? Warning. What's fortune. Warning fortune. I'm in a place where they tell me my fortune. Ironically that you would say that. What's the warning about? Are you gonna tell me my fortune? Repare que o espírito disse através do Spirit Box a palavra fortuna. Franco tentou descobrir se o espírito que estava ali estava apegado a algum tipo de dinheiro. Because I seem to get roadway. I'm sure there's a lot of people that come passing through here. I know there's got to be. In the day. Stay with me. Yeah, I'll stay. I'll stay with you. Can you tell me if you're from the light or from the dark? Na sequência, deu para ouvir uma voz masculina que dizia que queria que Franco ficasse ali com ele. Só que logo em seguida, coisas estranhas começaram a acontecer ali. Maybe the brass? I'll be right back. Franco leva um baita susto porque do nada começou a escutar barulhos inexplicáveis no local. Quando ele foi verificar de onde veio o barulho, olha a hora que era. De repente deu para ouvir uma voz de uma mulher cantando no andar de baixo. Aparentava ser um rádio, mas Franco não tinha certeza. Where the hell was it coming from? I just heard what sound like old music getting played downstairs. And I can't tell. Para piorar a situação, Franco começou a escutar passos inexplicáveis na escada. Oh wait, that's not the bathroom, that's the staircase. I'm staying still. Repare que claramente dá para ouvir passos ali, mas se você prestar atenção, Franco está completamente parado.
Oh, wait. That's not the bathroom, that's the staircase. Holy shit. I am not moving. I'm staying still. Algo estranho. Essa seguinte evidência foi filmada no Texas recentemente em um dia de chuva. Um homem decidiu pegar seu celular e gravar a tempestade para tentar gravar algum raio. Mas sem querer acabou vendo e gravando algo que ele não pôde acreditar. Preste muita atenção com o zoom, porque do nada dá um curto no fio e aparece algo que aparenta ser um anjo. Repare, é possível ver o corpo, inclusive as asas. Será realmente que se trata de uma imagem de um anjo? Repare que assim que a luz se apaga, o suposto anjo desaparece. Um homem filmou algo muito estranho também nos Estados Unidos, preste atenção. It is February 28th, 29th. I have got me a better quality camera to catch this thing in the sky. And holy moly, I am scared. I'm scared, but I'm not gonna trip because I've been catching this thing for a while now. It's very ominous. There he is. There he is. There he is. There he is. It's a huge face looking right down on us. O homem foi dar o zoom para gravar a lua e do nada aparece um rosto misterioso gigante. Let's see if I can zoom in a little bit brighter. There he is. There's the moon. Oh, I lost it. There it is. Let's see if I can get a better picture on the moon like it's supposed to. Is my hand in front of the thing or something? Alright, here we go, here we go. There it is. Look at that. Yep, there it is. There it is. The camera makes it so clear. Parece um rosto gigante e misterioso que aparenta ser um rosto de pedra no céu. Algo parecido foi filmado em Istambul, na Turquia. Aparece um rosto gigante e assustador que aparenta ser uma pessoa encapuzada. Há quem acredite que se trate de algo do projeto Bluebeam. Um funcionário de uma escola gravou algo impressionante, algo aparentemente sobrenatural. Repare, no início eu achei que se tratava de uma montagem. Mas talvez não seja montagem, porque dá pra ver atrás da porta através do vidro. Esses fenômenos geralmente são relacionados a portais. Talvez um portal para o mundo espiritual ou um portal para outra dimensão, quem sabe. Casos reais ou não, como sempre, você decide.
Antes de passar para o próximo vídeo, quero pedir o seu like e a sua inscrição aqui no canal, se caso você não estiver inscrito. Então deixa o like porque isso ajuda muito o canal e eu conto com sua ajuda, beleza? A Menina Fantasma. Arashafinam vive na Malásia com sua família e eles afirmam que a casa está assombrada. O filho dele mais novo vive brincando com uma menina, que segundo eles, se trata de um espírito. Dara. Tak habis-habis lagi awak ni. Apa lagi awak kena? Duduk, papa nak cakap benda yang penting kepada penonton. Ni aku nak cakap berkenaan kenapa medical card Hong Leong MSIG Takaful menjadi pilihan Right Nation. Preste atenção ao fundo, dá pra ver umas mãos pequenas batendo palmas no carrinho do bebê. E logo em seguida elas desaparecem. Repare, quando o menino vira o carrinho e empurra, não tem ninguém lá. Semanas mais tarde, o menino fez essas imagens. Tu hantu budak, budak kecil, kecil kau ni. Oi! Seta pergi seta. Seta budak kecil, kau main bola ni. Repare que o andador inexplicavelmente vai indo de um lado para o outro. É Setan! Yani lah Setan jogi dandut. Dia goya-goya bontut. Jangan pegar kaki aku lah! Primeiro aparece um cabelo ali olhando embaixo da mesa. Quando ele vira para cima a câmera, repare que não tem ninguém lá. Logo em seguida, como se fosse mágica, a menina fantasma aparece do nada na frente dele. E em questão de segundos desaparece. Um outro dia, Arashi e seus filhos foram fazer um piquenique na floresta. Tudo estava tranquilo, mas aparentemente a menina fantasma acompanhou eles até lá. Vou colocar em câmera lenta. Aparece algo que aparenta ser uma menina de branco com cabelos pretos. Assim que Arashi se aproxima, repare que a menina desaparece. Dah nak maghrib pun kacau lagi. Mana tadi? Lubis. Aqui no topo dos comentários e também na descrição desse vídeo eu vou deixar o link do meu novo canal Rafael Ferpa Lendas, onde vou pessoalmente com meu sobrinho nas investigações sobrenaturais. Espírito assustador. Galera, pra última posição aqui eu trouxe um caso arrepiante do Tim Morozov. Quem não conhece o Tim Morozov, é esse perfil aí que vocês estão vendo, é o perfil dele do canal no YouTube. Ele é um investigador sobrenatural da Rússia e ele decidiu fazer um ritual invocando os espíritos, abrindo um portal pro mundo espiritual. Cara, o negócio arrepiante, as coisas que aconteceram ali, preste atenção na matéria. Это проверить при помощи доски Ouija. Если ко мне никто не выйдет на связь, то я перечеркну дверь, то есть закрою портал. Repare nas marcas que ele fez no tapete, com as velas e também no espelho. Utilizando uma câmera especial, foi possível detectar uma presença ali. Ele espalhou várias câmeras pela casa e de repente uma porta começou a abrir e fechar sozinha. Algo havia atravessado o portal.
Como não estava tendo muita manifestação, ele decidiu tirar um cochilo. A câmera gravou um momento em que algo sobe em cima dele. Muitos dizem ter essa sensação quando tem a paralisia do sono. Assim que ele conseguiu se recuperar, percebeu que tinha estranhas marcas no pescoço. Algo do mundo sobrenatural havia apertado ali. De repente, algo começou a escrever do lado de dentro do espelho. Eu digo do lado de dentro porque estava escrevendo ao contrário. Если перевернуть это слово, то получается слово умри. Ele começou a andar pela casa com a câmera térmica. Conseguiu detectar uma presença sobrenatural no canto da parede. O que quer que fosse, aquela coisa veio correndo na direção dele. Assim que caiu, começou a puxar o pé dele e ele teve que se esforçar muito para poder se soltar. Minutos depois, ele continuou com a investigação, mas de repente a coisa foi embora. Até o momento, ele não tem certeza se conseguiu fechar o portal ou não. E aí, vocês que estão assistindo, curtiram o vídeo? Curtiram de verdade? Então, se você curtiu, já se inscreve no canal. Se você curte esse tipo de conteúdo, esse é o canal certo para você. Então, se inscreve aí, deixa o like e ative a notificação. Aqui embaixo, ó, estou deixando no topo dos comentários meu outro canal, meu TikTok, meu Instagram e meu Face, tá bom? Me sigam lá, hein, galera. Dá aquela força aí. Que Deus abençoe vocês e a família de vocês, hein? Aguardo aqui todo mundo no próximo vídeo sem falta. Se inscrevam no canal Rafael Ferpa. Eu vou deixar aquele grande abraço. É nóis.